Campeonato Brasileiro de 88, estádio da Vila Belmiro. O Santos recebeu o Fluminense, que ameaçou primeiro nessa falta defendida por Nilton. Mas o Santos respondeu. Mendonça recebeu na área e chutou. Leonardo apenas conferiu. 1 a 0 Santos. Tuico lançou Juninho. O juiz marcou impedimento e anulou o gol. Mendonça tabelou com o Tuico e chutou para a boa defesa de Ricardo Pinto. No segundo tempo, Tuico teve duas chances de marcar, mas não fez. Tuico tabelou com o Juninho e recebeu livre. Driblou o goleiro e fez. Mas o juiz, Dalmo Bozano, anulou, apontando um impedimento inexistente. Tuico perdeu mais um gol pela esquerda. Paulo Andreotti, do Flu, entrou na área e forçou em cima de César Ferreira. O juiz marcou o pênalti, apesar dos vários protestos. Romerito cobrou e empatou o jogo, 1 a 1. No último minuto de jogo, Mendonça salvou o Santos, cobrando esta falta com perfeição. Um golaço que deu a vitória para o time santista. Placar final, Santos 2, Fluminense 1. Festa total na Vila Belmiro.